Uma pesquisa mostra que a alta incidência de sobrepeso, hipertensão e altas taxas de colesterol em caminhoneiros no país. A pesquisa foi realizada em uma das maiores companhias de concessões rodoviárias e mostra um cenário preocupante relacionado com dificuldades para o sono e alimentação inadequada, hábitos que podem aumentar o risco de acidentes nas rodovias. Mais de 5 mil motoristas foram entrevistados entre setembro de 2014 e agosto de 2015, durante as edições do programa Saúde na Boleia. O principal objetivo desta ação, segundo o Instituto, é identificar os fatores de risco que podem favorecer a ocorrência de acidentes de trânsito e estimular mudanças de hábitos e atitudes dos caminhoneiros. Quase 33% dos motoristas ouvidos são obesos. 34% estão com sobrepeso, 14% apresentam colesterol alto, 11% sofrem com hipertensão, 13% com índice de triglicérides altos e outros 14% possuem glicemia alta. Cerca de 30% dos caminhoneiros possuem planos de saúde, mas muitos não podem usufruir, já que grande parte dos convênios atendem regionalmente. Os dados revelam também que 47% dormem fora de casa cerca de 20 dias em um único mês. Metade dos entrevistados afirmaram que dorme no próprio caminhão e apenas 3% ficam hospedados em hotéis na rotina de trabalho. Outro agravante é o uso de anfetaminas. Para driblar o cansaço da profissão, 3% admitem utilizar os chamados rebites, condenado por todas as organizações de saúde.